chegamos, tá? Olha, gente. Uau! Larde! Socorrida! Ai, Larde! Nem consigo, dona. Ai, Jesus! Faz tem uma hora que ele não sai. Anda, amiga. Agora você vai parar, tá? Ele coloca o celular dentro do meu bolso. É perigoso? Olha, vamos entrar? Vamos. Moça, abre pra mim, por favor. Que bonito! Aqui, você que cuida do cachorrinho. Ai, ai, ai. Ih, amor. Deixa eu tirar. Maninha, maninha, vem. Maninha. Demorou, mas veio. Vamos lá. Maninha, maninha. Que escuro que está. Aqui que tem luz. Vem, Belinha, maninha. Vem. Tá chegando no apartamento.